E aí galera, beleza? Cop Drone na área, trazendo mais um vídeo para vocês. Estamos aqui na Fazenda Guaxinduva, na Serra do Japi, e vamos decolar nosso Dji Fpv no modo normal agora e daqui a pouco no modo manual. Eu vou colocar a telinha no canto esquerdo aí do óculos para vocês acompanharem esse voo e espero que vocês gostem, tá? Não esquece de deixar um like e se inscrever no canal aí, que vão ter vídeos bem legais, tá bom? Grande abraço, fui!